Nossa, eu preciso fazer a unha. Ai, só pra deixar um oi, uma boa sexta-feira pra vocês aí, tá bom, meus amiguinhos? E fiz de novo, né? Você viu a repercussão que deu meu vídeo aí? De desafio desodorante, que eu acho um absurdo. Não gosto dessas coisas. Meninada inconsequente demais pra ficar assistindo essas coisas aí, né? É isso aí, só pra deixar um beijo pra vocês. Eu vou assistir agora vocês aí um pouco as novidades que vocês postaram aí. Muita gente postando negócio de material escolar. Ai, que saudade da escola, né? Tão gostoso estudar. Faz falta, viu? Os amigos. Ainda converso com bastante meus amigos. Zoeira. Eu era terrível na baguncinha. Eu era do turma do fundão. Que é a melhor turma de todas, é o fundão, né? Adoro! Então, um beijo pra vocês. Até mais!